Oi, gente, olha a filó no banho outra vez. Quarto banho de filó, ó. Filó tem que aprender, né, gente? O filó dorme na cama comigo. O filó tem que estar limpa, cheirosa, bonita, né? E a cavureira de filó para não entrar água, né? Tem uma chacuzinha de filó. Aqui, mamãe, ó, tem que estar lavada, bem lavada, né? Para tirar as pulguinhas, shampoo antipulga. A calda de filó. Aí não gosta muito não, mas às vezes eu vou quando tá muito quente. Por isso que eu já tô acostumando a filó de pequenininha, que é pra... Ó, vamos banhar ela já. Ela já tá reclamando. A mãe já tá terminando, filho. Ela já tá terminando, meu docinho. Quietinho, mamãe. Ela já tá ficando nervosa, gente. Ele aqui ficou se secando, tá vendo? Vou nela, agora eu vou secar a bichinha. Quando tiver frio, não vou dar não, gente. Só esse tempo quente. Quando tiver frio, não vou não. Aí, ó, banhou. Agora eu vou ver se tem alguma purguinha pra tirar.